A equipe da Crona volta a atuar pelo retorno do Campeonato Estadual de Futsal depois de 2 semanas. Nesse período, o treinador Paulinho Cardoso pôde aprimorar a parte física e preparar o time para a Taça Brasil, que acontece ainda neste mês de novembro. No elenco, algumas baixas, como James, Serginho, Café, Guina, André e o goleiro Franklin. Em compensação, o craque Murilo estará à disposição depois de atuar em 2 jogos representando a seleção brasileira. Antes da viagem para enfrentar a Chapecoense no oeste do estado, Murilo falou da felicidade em jogar pelo Brasil dentro de casa. Foi bom, né? Procuro sempre jogar bem na seleção, aqui no Crono também. E diante da torcida aqui foi maravilhoso, né? Os familiares, meus amigos, companheiros de clube, todos aí se prestigiando, né? Foi muito legal e pude contribuir fazendo gols também, que é mais importante. Você acredita que essa tua atuação, essas tuas atuações aí nos 2 jogos pode te dar uma chance, né, já que a seleção está renovando? Com certeza, né? Eu estou trabalhando para isso, apesar de novo, mas estou encarando as dificuldades, os desafios de frente e recebendo a oportunidade de procurar agarrar, né, e fazer um bom trabalho, né, para ser lembrado novamente, né? O Mundial está aí, de repente aí não belisca essa vaguinha, né? Outro que viaja é o jovem Bateria. Campeão sul-americano sub-20, o atleta garante que o ritmo da equipe não mudará nesse segundo turno. Está tentando enfrentar da mesma forma que enfrentou o primeiro, né? Acho que podendo não perder o foco em nenhum jogo, a gente vai com força total. Todos os jogadores que estão com possibilidade de jogar vão jogar. A gente vai lá buscar essa vitória e trazer os 3 pontos para Joinville. É a Crona pegando a estrada rumo ao oeste para mais um desafio de futsal.